Salve, torcedor atleticano, bora voar comigo nas obras da Arena MRV. Pessoal, tarde dessa terça-feira, dia 18 de abril de 2023. Por aqui nós temos arquibancadas montadinhas, temos todos esses elementos por aqui. E o campo lá embaixo, com as demarcações também. Todo mundo estava esperando muito tempo por essas demarcações. E um fato interessante, eu vou girar a câmera por cima do estádio. Se você comprou a sua cadeira no setor oeste, que são aquelas cadeiras ali, ó, à tarde você vai pegar ali sombra e água fresca ou cervejinha gelada, dependendo do seu interesse por ali. Se você pegou no setor leste, é só o na muleira, pelo menos no primeiro tempo dos jogos, que forem às 16 horas. E isso não é um grande problema, porque hoje, de verdade, os jogos às 16 horas estão raríssimos, principalmente para o Galo, né? Então, é um evento bem mais raro de acontecer hoje, jogos às 16 horas. Mas se você comprou uma das cadeiras deste lado, é esse o sol que você vai receber aí durante certo período do jogo, né? Lá embaixo, novidades para hoje, apenas Pocket Show da MRV. O palco está montado por lá. Não sei se está acontecendo alguma coisa lá já agora, acredito que ainda não. Mas já está montadinho o palco por lá. Eu acho até que o palco ele é invertido. Pelo posicionamento ali do palco, e vai estar virado para o lado de dentro, para as pessoas que estiverem naquela área grande ali atrás, ó, e de costas aqui para o campo. Tal qual foi aí o Pocket Show com César Menotti e Fabiano, no dia 25 de março de 2022, no ano passado eu estive lá. Então o palco foi montado da mesma maneira, de costas para o campo, de frente para o público, que estaria ali nas galerias internas do estádio. Temos também ação acontecendo aqui do lado. Tem os caminhões chegando e provavelmente coisas aí para esse próprio evento de hoje, né? Tivemos movimentação grande aqui ontem e hoje devido a esse próprio evento, mas daqui dá para ver todas essas entradas aqui que já foram utilizadas aí no evento de sábado, no nascimento do campo. Ainda estou bem certo, não sei se no sábado a gente fica envolvido aí na filmagem, a gente não consegue prestar atenção em tudo, né? Não consegui nem assistir ainda a live transmitida pela TV Galo. Mas eu não me lembro se lá disseram as datas dos próximos eventos do BH Festival. Tivemos o primeiro aí, nascimento do campo. E os próximos, não tenho certeza em relação à data. Muitos veículos por aqui, uma entrada movimentada nesses dias. Mas aqui já está bem avançado, com exceção desse asfaltamento dessa rua aqui, né? Falta nesse asfaltamento ainda. Mas aqui, no geral, já está bem adiantado. Quem teve a oportunidade de andar aí pelos corredores, olha o que a gente fala, ó, os caminhões entrando e saindo lá da parte interna. Ó, tranquilidade. E agora a gente vai ver. A galera fala assim, ó, o caminhão não vai fazer a curva aí. Olha lá, pelas marcas dos pneus ali, dá para ver que faz a curva com tranquilidade, né? As carretas provavelmente vão precisar fazer com um pouco mais de carinho aquela curva. Mas o resto passa tranquilamente. Vai ser um dos estádios com melhor acesso para montagem e desmontagem dos eventos. Seguindo a rua aqui à frente, ó. Temos aquelas obras que acontecem aqui embaixo para os acessos viários e também as obras de acessos viários e duplicação do viaduto, que estão um pouco mais à frente. Ó. Vamos puxando o carro até lá. Ó. Carro não, drone. Né? É a expressão. Vamos puxando por aqui para dar uma olhadinha como andam as coisas por aqui. Está faltando concluir esta via
coloca aqui um pouco mais assim. Deixa eu ver se eu tenho aqui. As linhas de transmissão estão lá. Então estou aqui de boa. Nessa área. E aqui, ó. É o trecho que precisa finalizar. Uma das saídas para essa parte de cima do viaduto. Não sei se são saídas de pedestre ou de veículos. Provavelmente sejam de pedestres, não veículos. Veículos mesmo, eu acho, né? E vão se integrar naquela saidinha ali junto do viaduto, né? As obras do viaduto ainda aguardam a chegada das peças, o que deve acontecer no próximo mês. O viaduto mais à frente, lá do outro lado. A bateria está me avisando aqui de estar próximo ao fim. Mas vamos aqui dar mostrar um pouquinho mais pro lado de lá, ó. Escavadeira trabalhando lá na frente. Lá eu não vou, porque estou num lugar mais difícil de voltar. Mas então, tendo acabado a bateria, nós vamos finalizando mais um dos vídeos por aqui. Se vocês gostaram desse vídeo, deixem um like, compartilhem e se inscrevam em nosso canal. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade de atleticano para atleticano. Um grande abraço e até o próximo voo.